horas da tarde. 4 da tarde já voltou, já com mais 50 anos. Já com a mulher, tô esperando seu horário. Tudo bem? Beleza. Beleza. Manda daquela lado, não, Delay. É isso aí. Manoel, todo dia a mesma coisa, todo dia essa porcaria, esse bafo de pinga. Vem chegar pra mim. Pelo menos todos os dias pra amanhã. Não é dinheiro, é. Manoel, amigo, todo dia essa palhaçada. Olha o seu estado. Pelo menos isso, né? Zefa. É você, mulher? Zefa, é você? Mulher, deixa de graça. Zefa. É você, mulher? Quem que tá aí nessa porra? Sou eu. Que porra é essa de sou eu? Eu quem? Que porra você tá fazendo aqui? O que você tá fazendo na minha casa? Zefa! Ô Zefa! Sou eu, Manoel. A morte. Nunca te falaram pra não responder meu chamado, não? Que porra é essa de papo mais brabo aí? Sou eu, a morte. Se liga, que essa ideia tá meio furada. É a morte, meu truta. Você pensou que ia ficar pra semente. Oficial de justiça do céu, assinou. Mas seu morte, eu ainda... Quando eu sou muito novo, eu não posso ir agora. Eu tenho tanta coisa pra fazer. Por exemplo? Ora, fica difícil lembrar, mas... Olha, Tá vendo, Manoel? Você não tem mais nada pra fazer nessa terra, não. Com tanta gente ruim pra você lembrar, você vem justo na minha casa. Olha, não que eu esteja caguetando ninguém, mas só nessa rua tem uns 3 ou 4. Você se acha melhor que alguém, né, Manoel? Por que você não leva um político, um bandido ou um velho mendigo? Quem é que vai sentir falta? De certa forma, você se encaixa nos 3 perfis. Mas isso não sou eu que decide, não. Tanta gente mau caráter. Por que você não leva a Zefa? Seu traíra de merda! Você é um bosta, rapaz! Você é um bosta mesmo, não é? É sempre a mesma ladainha. Dorme 10 horas por dia, assiste 4 horas de televisão, inclusive aos domingos, e agora na hora de ir, quer negociar. Tô ficando mole mesmo. Calma, seu morto. Eu não falei por mal.
Eu falei sem pensar. É foda. Olha, eu sou um cara bom. É. Vai morrer. Vai morrer. Você vai morrer, vai ser hoje. E eu faço questão de te levar. Nem que seja no colo, desgraçado. Vem aqui, vem. Não foi ruim, não continua! Mata nada, rapaz! Mata nada! Quem mata aqui sou eu! Oh, meu Deus, meu pai, me ajude, meu pai! Apelar pro presidente! Apelar pro presidente! Olha, a diretoria não quer nem saber do seu, Manoel. A diretoria tá nem aí. Eles estão cansados de ajudar a gente que não se ajuda. Acorda, seu merda. Bebe mais, engraçado. Bebe mais, seu filho de uma égua. Por que não tem tremelique? Olha o seu estado, mano. Você tá todo mijado. Toma jeito, homem. Não vai ficar nessa vida, não. Eu tô vivo, Zé. Que isso? Viu seu bração? Para de beber, mano. Manoel? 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 Fala comigo, Manoel. Manoel! Acorda, Manoel.